Esse concerto faz parte da temporada da Sala Cecília Meirelles e é promovido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARJ, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e tem o patrocínio da Petrobras Cultural. Hoje nós vamos ouvir um repertório inédito aqui no Rio de Janeiro e talvez, quiçá, inédito no Brasil. A primeira parte do programa, ou grande parte do programa, será dedicado ao ciclo de canções Clareiras no Céu, de Lili Boulanger. Lili Boulanger foi uma compositora que faleceu muito jovem, nasceu em 1895 e faleceu em. Melhor, nasceu em 1895, morreu em 1918, aos 24 anos, de tuberculose. E nesse curto período de vida, ela ganhou o prêmio de Roma, que era o mais prestigioso prêmio de composição. Cumpriu o prêmio, foi a Roma, ganhou esse prêmio e outros prêmios também, teve suas obras tocadas. E ela foi aluna de ninguém menos do que Gabriel Fauré, que era o grande compositor da época. E Lili Boulanger também foi contemporânea de Debussy. Irmã de Nadia Boulanger, que era 5 anos mais velha do que ela, e foi uma grande compositora e também uma grande pedagoga na área da música, professora de vários grandes músicos, entre eles o nosso Almeida Prado, Egberto Gismonti e Manuel Corrêa do Lago, que está aqui conosco também essa noite, musicólogo, um companheiro meu da Academia Brasileira de Música. Então, na verdade, nós estamos ouvindo o início do século XX na França e essa paixão pela sonoridade, a paixão pelo som. Depois de Clareiras no Céu, né, que tem. Bom, agora acho que vou ter que falar tudo de novo. Todos vocês ouviram o que eu falei anteriormente, exatamente. Então, na segunda parte do programa, nós ouviremos a canção, uma canção, uma das canções do ciclo Cantos do Céu e da Terra, de Olivier Messiaen, que é um compositor um pouco mais novo do que Lili Boulanger. Ele nasce em 1908, francês também, mas que também revela essa paixão pelo som, pela sonoridade, que criou escalas e importou escalas exóticas, escalas hindus, e, enfim, ele também cria todo esse universo sonoro que vocês vão perceber que é um pouco diferente do que nós ouvimos, por exemplo, na semana passada com as obras de Schumann e de Brahms. Lili Boulanger, Olivier Messiaen, e tudo isso na voz maravilhosa de Carla Caramujo, que é uma soprano internacional com uma carreira brilhante, com quem eu já tive a oportunidade de colaborar algumas vezes em minhas obras, e que certamente eu tinha muita vontade de trazer esse palco para que pudesse apresentar ao público do Rio de Janeiro. Não exatamente apresentar, porque talvez alguns de vocês se lembrem que ela participou em 2019 da ópera Orfeu de Philip Glass no Teatro Municipal e também, enfim, dispensa apresentações, Priscila Bonfim, que é regente, pianista, regente do Teatro Municipal do Rio de Janeiro e certamente um prazer tê-las aqui, além de grandes artistas, queridas amigas. Bom, que a música fale por si, vamos começar a aventura. Um bom concerto a todos vocês.
Je les avais cueillis.
Un poète disait que lorsqu'il était jeune, il fleurissait de vert comme un rosier de rose. Lorsque je thank you.
Je mets votre regard.
Thank you.
C'était toi, nous, d'amour transpercé, rêver de votre vie de clarté. Je suis ressuscité, je suis ressuscité. Pour toi, mon Père, pour toi, mon Dieu.
Pierre, il s'est posé. And so love to feed on son côté, revêtez votre habit de clarté. Então, em forma de agradecimento, uma canção de Gabriel Fauré, professor de Lili Boulanger, Notre Amour. Notre amour est chose légère, comme les parfums. Notre amour est
charmante. Notre amour est chose sacrée, comme les mystères des mots, au tressaillon de mes oreilles, où les silences sont des voix. Notre amour est chose sacrée. Notre amour est chose infinie, comme les chemins du couchant. Comme tout ce qu'un Dieu vainqueur a touché du feu de son.